Me dá o Fred Silveira, que ao vivo no Balanço Geral nesta sexta-feira, comerciantes continuam com prejuízos causados pela queda de energia. Gente, ontem eu passei, Fred, boa tarde para você, eu passei numa mercearia ontem, quando eu saí aqui do programa, tinha umas caixas, né, umas caixas e um saco de lixo, né, o pessoal no mercado lá recolhendo material. Aí eu falei, nossa, esse povo tava vendendo coisa vencida. Aí eu perguntei, o que que é isso? Aí eu falei, olha aqui, Lores, tudo perdido, iogurte, presunto, queijo, tudo perdido. E aqueles congelados, né, pão de queijo, biscoito congelado, tudo, eles estavam encaixotando aquele tanto de coisa perdida por falta de energia elétrica. Ou seja, continua o sofrimento e a saga da população e principalmente do empresário goiano por falta de energia. Não é isso, Fred? Boa tarde para você. Boa tarde, Oluares. Boa tarde para você que nos acompanha. Exatamente, Oluares. É um negócio que o empresário está no desespero, ainda mais com as declarações do presidente, que disse que a empresa não está pronta, no caso a Equatorial, e nem preparada para o período chuvoso. Então, o comerciante hoje, ele olha para o céu. Se vai chover, ele já fica preocupado. Até porque qualquer vento, a energia está indo embora, ou até mesmo sem ventania. Nós estamos em um supermercado, eu estou aqui ao lado da câmera que fica, né, do expositor que fica a carne de porco, porque esse aqui é um dos produtos que perde mais rápido. Acabou a energia, a temperatura que ele precisa ficar acaba não suportando e muitos comerciantes estão jogando muita carne fora. Esse local aqui, onde nós estamos, no Orlando de Moraes, ontem a energia faltou, acabou por volta de 14h e somente, Oluares, 20h, essa energia voltou, ela foi restabelecida. E aí, o comerciante fica de mão atada, porque ele tem muitos freezers com carnes, ele tem muito freezer com sorvete, refrigerante, tem a parte dos congelados, que é esse caso aqui onde nós estamos. E o Danilo está comigo aqui, porque essa aqui não é uma novidade, né, Danilo? A falta de energia aqui no Orlando de Moraes é uma coisa que vocês enfrentam desde quando vocês montaram um supermercado aqui. Boa tarde. Boa tarde. Sim, é constante a queda de energia aqui, não precisa ser chuva, basta vento, um vento forte que a energia acaba. E cai o sistema, sem internet, independe tudo da energia, a balança tem que funcionar através de energia. E a gente fica dependendo da vontade deles, né, para vir arrumar. Agora, você me contou, Danilo, que vocês, quando falta energia, vocês compraram uma extensão de quase 1 quilômetro para poder pegar a energia da quadra vizinha para diminuir os prejuízos. Quando a energia falta aqui, Oluares, é uma correria, porque o Danilo, junto com a família, os colaboradores, precisam correr com essa extensão na quadra onde tem energia, que às vezes não é nem a vizinha aqui, para poder ligar aqui um pouco de freezer para poder amenizar o problema. Exatamente, a gente sai esticando a extensão e atravessando a rua, com os vizinhos que sempre ajudam a gente, que a gente pega energia para diminuir o prejuízo. Igual carne de porco, você falou, não aceita, caiu a temperatura, perde, derivados de leite, frios, perde tudo. Agora, vocês entram em contato com a Equatorial, o que é que eles falam? Vai voltar? É só um problema pontual? A equipe até que vem rápido, só que eles ficam esperando a solução, eles liberar lá em cima. O superior deles aí enrola. Agora, Danilo, você me falou que aqui em frente ao teu estabelecimento, ao supermercado, tem um transformador que já está queimado tem muito tempo e nunca foi resolvido. Porque o transformador, a gente presenciou, ele continua lá no local, só que está sem funcionar. O que poderia ajudar nessa queda de energia aqui? Creio que sim, que lá virou foi ninho de pássaros, né? E tem um poste ali, eu acho que é ele que não está aguentando a situação aqui. E eu creio que vai ser esse transformador, que ele estourou e nunca vieram reparar ele. Ô Luares, o negócio é o seguinte, assim como o Danilo, nós conversamos com alguns comerciantes aqui do Orlando de Moraes que disseram a mesma história que o Danilo contou. A falta de energia aqui, ela se tornou mais constante esse ano, principalmente agora. Nesse período de muito calor, a energia simplesmente não suporta. Ela chega a acabar aqui 2, 3, até 5 vezes por dia nesse vai e vem. No caso do Danilo ontem, nesse supermercado, a energia faltou 14h, só 20h, ou seja, perderam tudo que tinha que perder, porque o cliente não vem, tem que fechar o estabelecimento. Exatamente. Aí não atende, não tem como passar o cartão, a maioria dos pagamentos é no cartão hoje, via Pix, aí sem internet, aí o estoque dá falta no estoque, dá uma dor de cabeça danada. Não tem nem a quem recorrer, né?
Não tem nem a quem recorrer. Ô Luares, é uma situação que a gente percebe que o Danilo está até descrente, porque reclamação já fez, a energia aqui não volta na sua totalidade, os freezers continuam muitas vezes, nem gelam direito, porque quando começa a gelar, a energia cai de novo, ninguém traz uma solução, e assim como o Danilo, os comerciantes aqui também nessa região, estão sem saber o que fazer, porque quando começar a chover, Danilo, vocês nem têm noção do tamanho do prejuízo. Exatamente, já fica olhando para o tempo, porque já a correria, esticando extensão para pegar, porque às vezes a maioria acaba sempre nessa quadra aqui. Aí a gente só corre nos vizinhos, né? Ô Luares, e vou te dizer, viu, o estabelecimento aqui não é pequeno não, meu irmão. Estabelecimento grande, com muitos freezers. O Sidney Almeida tá mostrando aqui, ó, esse expositor de carne de porco que nós mostramos. Olha aí, pra você ter noção, é um estabelecimento que depende muito da energia aqui, porque são vários freezers, a gente contou só aqui dentro, cerca de uns 8 ou 10, sem contar o estoque do lado de lá. Tem freezer de refrigerante, de sorvete, de congelados. E aí eles ficam nessa situação. Ninguém sabe como é que vai ser daqui pra frente, porque ontem já faltou energia, agora, até agora não, mas eles esperam que hoje possa voltar a acontecer de novo, e aí fica aquela história, Luares, quem é que vai resolver esse problema? Porque o prejuízo aqui, meu irmão, é grande, viu, Luares? É, a situação é tão grave que já se discute na Assembleia Legislativa de Goiás a criação de uma CPI, chamada CPI da Equatorial, para investigar o que está acontecendo. E aí, Fred, na verdade, é essa pouca vergonha, deveria ser muita vergonha da Equatorial. Sabe o que está acontecendo? Está interferindo na economia do Estado, a ponto de vai diminuir a arrecadação, vai diminuir a geração de emprego, vai mexer tudo. Sabe por quê? Olha aí, nesse supermercado trabalha com gado. Se ele não está vendendo, ele não vai comprar gado. Se o produtor não vende, não vai ter como gerar mais emprego. Tem sorvete ali, o sorvete está derretendo. Quem é que vai querer investir em estoque grande de sorvete, picolé, qualquer coisa congelada, se vai perder. Aí lá na indústria já diminui a produção. Ou seja, vai interferir em toda a cadeia produtiva esse problema da energia. E o pior de tudo, né? A gente tá vendo isso ontem lá em Arizona, né? Os moradores me mandaram mensagem à noite, vídeo, ficaram 5 horas seguidas sem energia elétrica. 5 horas seguidas na cidade de Arizona, na região da Estrada de Ferro, sem energia elétrica. E aí, como é que faz? Aí vem, o Fred, cadê? Me dê o Fred aqui, põe o Fred do vídeo pra mim. Tá, ele tá ao vivo, né? Fred, olha aqui pra mim. Você compraria, se eu oferecesse para você, Fred, eu tenho um carro aqui, mas ele tá todo arrebentado, ele tá todo arrebentado. Pneu tá careca, suspensão tá quebrada, ele tá todo arrebentado, vai ser difícil ter salvação para ele. Você quer me comprar esse carro, Fred? Não, Luares, nunca que eu compraria. Como é que eu vou comprar uma coisa com defeito, com vício, com um monte de problema? Não compraria, seria de bom tom não comprar nada com tantos problemas. Agora, comprou, tem que assumir o pepino. Quem aceita a viúva, com certeza tem que tomar conta dos filhos. E por que que a Equatorial não sabia disso, que a empresa estava quebrada, que tá tudo isso? Agora, aquele depoimento do presidente da Equatorial foi um balde de água fria no empresário. Eu converso com muitos empresários, muitos investidores. Gente, hoje em dia, tem uma indústria aqui que estava abrindo, o pessoal suspendeu, cancelou a abertura por enquanto, Fred. A estação, né, o gerador, eles vão falar de R$1.200.000, 1 milhão, o orçamento que fizeram lá é R$1.200.000 só com a estação de energia elétrica que eles vão ter que montar para funcionar. Ai, quem credo, é que tem isso hoje? Qual a empresa que tem isso hoje para gastar com gerador? Fred, obrigado, viu? Eu fiz essa pergunta para o Fred, porque não adianta a Equatorial ficar essa desculpa agora. Ah, isso tudo que a gente tá vendo agora é resultado de 20 anos sem investimento, de 20 anos sem isso, sem aquilo, aquilo outro. Ou seja, quando eles compraram, eles sabiam disso. No início do ano assumiram. Nós já estamos no mês 9, ou seja, tem 9 meses. Cadê o dinheiro para investir? Fiação velha, transformador velho, tudo acabado e o pior de tudo, né? Em muitos locais, essa energia que vai e volta, tá queimando muitos produtos e aí, meu amigo, o negócio é complicado, né? Você também tá sofrendo com a falta de energia, né? Vai mandando pra gente aí, ó, 982-22-0016, zona rural também sofrendo muito, com resfriador de leite, equipamento utilizado para fazer a ração do gado, qualquer chácara hoje tem ali um bebedouro para as galinhas automatizado, né? As galinhas, não pôr mais água pra galinha, tudo encanado, depende ali de energia, depende de funcionamento, como é que faz? Aí tá difícil, né, amigo?